A torneirinha tá fechada. É de segunda e não para. Ah. Tinha que vir por cima aí, Max. Por onde tá caminhando? Eu consegui vir até ali por cima. O pedão de Deus. E aí, Alvo? Tudo certo? Tudo certo. Então vamos. Opa! Ah, cara, eu subi, né, cara? O que tu quer que eu faça? Ô, velho! Legal! Fica na direita, velho! Eu subi aqui, ó! Ó, ó! Aqui no meinho eu subi! Pergunta pro Marston! Olha ali minha marca ali no tu meio. Atrás de mim, aqui no ó. Meio eu subi, cara, ó. Ó, no meio aqui, ó. Tava atrás de mim? Não, então, eu te passei ali, cara. Você viu? Não, subi por aqui, ó. Minha marca aí no meio, ó. Por que vocês não vão pelo meio? Ah, mentiu pro tio. Ah, para. Tô louco, então. Ô, Shade, tu é o cara do meio aí, ó. No meio, ó. Anda no meio. Pode vir que eu saio. Ah. Já subiu, tem roupinho, né? A minha tá ali embaixo. Vai lá então. Vai, não, vai guardando, só se tu guardar essa câmera aí. No meio, no meio. Ah, o Nene se deu. Ah, ele perdeu a oportunidade. Vai só no chuta, chuta, chuta ela! Só no chorinho do motor. É, pode estar minha bota então. Cara, deixa ele subir, primeiro ele tá no moto, cara. Não, pode deixar, mano. Pode deixar ele subir, só vou ligar também. Não vai te cansar, meu. Eu quero que tu subir isso aqui até lá em cima sem parar agora, viu? Por favor, mano. Mas é isso aí, Nene. Só o chorinho. É isso aí, Nene. Vai lá, vai lá. Vai lá, sei lá. Dá uma empurradinha, empurradinha. Primeiro, não, não pisa. Aí. Eita! Vai, eita, na roda! Me chama na roda, louco! Que foi? Ah, vai escolher atrás do outro. Ah. Ô, tranca a trilha! Marcos,
não levanta, é pior. Tem que puxar a frente, gira a roda dianteira. Tem que girar a roda dianteira nos raios. Olha lá. Vamos, Guidão!